Bom, nós vamos continuar aqui dizendo que há 10 anos um grupo de Goiânia arrecada alimentos para fazer o Natal de moradores de rua. Este ano o trabalho foi um pouco diferente por conta do coronavírus. Natal é tempo de solidariedade, mas por conta da Covid-19, este grupo trocou o tradicional almoço pela carreata. Por conta da pandemia, e aí a gente fez a carreata, onde foram cada carro em dupla e foram para cada canto da cidade, né, para fazer as doações. O grupo de voluntários arrecadou 200 kits de panetone e suco de uva para presentear a população em situação de rua. A gente gosta de dizer que simboliza o corpo e o sangue de Cristo, né? Porque no Natal é isso, no Natal é renascimento, é luz, é energia maravilhosa. Então a gente pede que as pessoas, quando vão doar, que doa sentimento, que doa não só o panetone, uma coisa física, mas que doa com coração. Então isso é exatamente o ato de ir lá comprar, né? Então isso já gera uma energia, uma corrente, né? Então isso gera uma energia muito, muito gostosa. Quem quiser ser voluntário ou doar, basta entrar em contato pelo Instagram @grupoarteealegria. É alimento, roupa, calçado, brinquedos. Qualquer coisa é bem-vinda, porque tudo a gente direciona. E esse sentimento que a gente recebe traz uma energia muito gostosa para o coração da gente. Eu sempre falo que cada visita que a gente sai em estado de graça, porque a gente sai abastecido. Às vezes a gente pensa que a gente está indo levar alguma coisa para alguém, mas é a gente que está recebendo. Lindo demais esse relato, e é muito verdade.